Bom dia! Começando mais uma aventura hoje, a subida do Pico da Tijuca, ponto mais alto da cidade do Rio de Janeiro. A gente está partindo aqui já do ponto do Bom Retiro. A gente subiu de carro desde a portaria principal do parque. Deixamos o carro estacionado ali. Uma dica é chegar cedo, né, para conseguir entrar com o carro, são vagas limitadas. Acho que são só 60 carros por dia que sobem. Tem que chegar bem cedo, pega um passe lá na portaria, sobe e estaciona aqui nesse último ponto do Bom Retiro. Aí a partir dali, ingressa nessa trilhazinha. Acho que são mais 2,5 km até o ponto mais alto lá do Pico da Tijuca. Ali no Bom Retiro tem ponto para abastecer de água, banheiro, né? E não tem nada para comprar, não tem vendinha nem nada do tipo. Então é bom trazer já de casa um lanche, uma garrafa d'água para se hidratar aqui ao longo da trilha. A trilha do Pico da Tijuca, ela é uma trilha curta, né? Tem 2,5 km dali do onde deixa o carro até lá no alto do pico, mas ela sobe bastante. Só teve um trechinho ali atrás que a gente desceu um pouco, mas no geral é a subida contínua. Sobe, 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 sobe. Agora a gente já tá margeando aqui, ó, a pedra. Daqui a pouco a gente já vai chegar no trecho da escadaria. Quase chegando no topo, Pico da Tijuca. Aí aqui tem um pouco para baixo, 150 metros, tem o Pico Tijuca Mirim. Tem uma vista legal da cidade também. É da Gávea. E das Cagarras lá embaixo. Morro do Sumaré. Pão de Açúcar lá atrás. Maracanã. Ponte Rio Niterói. Depois do ataque ali no Morro Tijuca Mirim, continuando agora, reta final, 350 metros, segundo a plaquinha ali. De lá de baixo até aqui nessa parada da
de Tijuca Mirim deu 50 minutos? 50. 50 minutos. Pouco mais de 2 km. Aí subindo de boa, né? Sem correr. Não é uma trilha tão puxada assim, né? Dá pra fazer com pessoa mais velha, com criança também, tranquilo. Começando agora o trecho final de escadaria. 117 degraus. Subidinha boa. Uma curiosidade sobre essa escadaria é que ela, a sua construção foi solicitada pelo presidente Epitácio Pessoa em 1920, quando da visita do rei da Bélgica no Brasil. Só que um detalhe que não foi, não sei se foi, passou despercebido ou se não foi pesquisado, é que o rei da Bélgica, ele era um montanhista nato. Então quando ele chegou no pé da escadaria, foi informado que a escadaria tinha sido feita para ele conseguir chegar até o ponto mais alto da cidade do Rio. Só que ele se recusou a usar a escada e subiu, terminou de subir a montanha escalando o restante da pedra. Então, fica aí um pouco da curiosidade a respeito da construção